cigana. Tem que dar certo, cigana. Eu tenho que ser feliz com esse homem. Ele é o homem da minha vida, eu sei que é. Eu quero tanto ser feliz com ele. Vamos ver o que a Macarena responde, moça. Eu quero fazer ele feliz. Eu quero que ele saiba o quanto eu gosto dele. O quanto eu tô apaixonada por ele. Cigana, eu sou capaz de fazer qualquer coisa por esse homem, qualquer coisa. É amor, é paixão, é... Você não me vence, cigana. Você não me vence. Julie de Bang. Você não me vence, cigana. A Carmen não vai ficar com esse homem. Porque eu não quero. Bruxaria feita por uma cigana de sangue, moça. Ninguém desfaz. Só ela. Só ela. Eu dei um homem pra ela. Eu. E assim como eu dei, eu tiro. Você pode dominar ele. Você pode fazer ele ficar sem cabeça pra mais nada. Ele ficar sem desejo por mulher nenhuma. Ele ficar enxergando só a Carmen na frente dele. Mas nela... Nela você não toca. De dentro dela você não me arranca. Julie de Bang! Julie de Bang! Porque o meu trato com ela foi feito na minha banda, moça. Na minha banda. E foi trato de sangue. Ninguém separa mais meu sangue do dela. Como ninguém separa mais o café do leite quando se mistura. Curva de Bang! Curva de Bang! Ninguém. Ela tem amor de verdade pelo campeão, moça. Mas eu quero todos os homens. Eu gosto de todos. Deixa ela ser do homem que ela quer. Moleque tem um homem só. Não tem nenhum. Ela não aprendeu isso ainda não? Aprendeu não? Aprendeu isso ainda não? Hein? Homem gosta de mulher poderosa, cigana. Homem gosta de mulher que ele sabe que não domina, que ele não comanda. Mas quem ama não quer dominar, moça. Quem ama só quer o poder de amar e o de ser amado. Foi assim que ela tava quando veio pra mim. Foi por aí que ela foi. O que que aconteceu com ela? Onde é que ela acabou? Onde é que ela acabou? No chão. Destruída. Destruída. Fui eu que dei jeito nela, entendeu? Fui eu que tirei ela disso. Eu. Você sabe, moça, o que que faz um homem ficar doido por uma mulher? Você sabe o que que é? É o tesão que os outros homens têm nela. É o tesão que os outros têm nela. Enquanto ela tem o tesão dos outros, ela tem também o tesão daquele que ela quer, daquele que ela gosta mais. E quando os outros não enxergarem mais ela, ele também não enxerga. Não, não, moça. Os ciganos não é assim. O amor nasce da alma, não é do sexo. Primeiro a gente rouba a alma da pessoa pra depois roubar o corpo. Coitada daquela que vira as costas pro seu poder de mulher pra se entregar na mão de um perna de calça, moça. Coitada. Eu sou o poder de mulher que tem dentro de todas as mulheres. Eu sou.
E o que que acontece? O que que acontece? O que que acontece? O que que acontece com aquelas que não cuidam de mim? O que que acontece? O que que acontece? Tá tudo aí prejudicada, tudo julgada, desprezada pelos seus pernas de calça. Vem aí, por exemplo, aquela mulher do José. Aquela boba da Micaela. Aquela bobona, cheia dos sentimentos por ele. Cheinha. E o que que ele faz com o sentimento dela? O quê? O quê? Pisa! Pisa! Porque as almas não estavam destinadas uma pra outra, moça! Pisa! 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 E vai atrás da Carmen! Assim que uma mulher entra na vida de um homem como Carmen ou como Micaela, hein? E o que que o meu cavalo prefere, hein? Por que que ela tá aqui? Na frente de uma bruxa cigana, fazendo uma bruxaria pra prejudicar ela mesmo. Por quê? Por quê? Porque ela ama. E é por isso que ela está aqui. Porque ela quer viver o amor com esse homem que a alma dela escolheu, moça. Mas o desejo dela não quer um homem só. O desejo dela sou eu. Eu sou o desejo dela. Eu. Deixa ela livre, Pombagira! Deixa ela livre! Não. Não. Nunca. Nunquinha. Quem manda aqui sou eu. Nunca. Eu dou pra ela tudo o que ela me pediu. Tudo. Mas ela também vai ter que me dar tudo que ela me prometeu. Tudo, tudo, tudo. Esse pacto não se rompe mais. Ninguém desata esse nó. Ninguém, ninguém, nunca! Mas César, o seu pai já pagou o mais alto preço. Deixa as coisas como estão, não vamos mexer mais nisso. Realmente me espanta muito, Madame Clotes. Me espanta muito que a senhora tenha coragem de dizer isso na minha frente. É, realmente, eu não estava enganado quando lhe responsabilizei. Estava. Está. Ninguém amou seu pai mais do que eu. Ninguém. E até ninguém conheceu ele tão bem quanto eu. Nem você. Pois não parece. As suas atitudes não demonstram isso. Gente, por favor, vamos ter calma. Tranquilidade. Isso é uma visita amigável. Agora eu vou virar a mesa, Madame Clotes. Eu vou virar essa mesa. Eu vou resgatar a respeitabilidade do meu pai. Doa quem doer. Fira quem fira. Seja da maneira que for. Eu vou. Eu acho que a maneira como eu estou agindo em relação ao Ciro não deixa dúvidas a respeito. Não. Não deixa, não. Não deixa. Madame Clotes, a reação do César é a reação de um filho que tinha admiração, afeto, respeito por esse pai. Eu entendo. A única coisa que eu sinto é a injustiça que ele faz contra mim. Isso eu lamento. Mas eu entendo. Mas então prove que eu estou sendo injusto. Prove. Eu não quero outra coisa. Eu quero estar sendo injusto. Eu quero ter a possibilidade de lhe pedir desculpa. Eu quero poder reconhecer que eu estou errado, que eu me enganei. Ninguém mais do que eu quer ter essa certeza. Gostaria de ter a certeza de que pelo menos ele teve a senhora. De que ele não foi tão maltratado, tão enganado, tão traído como as aparências demonstram. Por favor, Madame Clotes, eu lhe peço. Prove que eu estou errado. Prove. Por favor. Vamos. Eu não posso acrescentar mais nada ao que eu já disse. A senhora sabe o preço que vai pagar pelo seu silêncio, não sabe? Sei. Thank you.
Nenhum. É melhor assim, Duda. Melhor para mim, melhor para o seu pai, é melhor para Jean-Pierre, para todos. Aconteceu alguma coisa? Virgínia está em casa. O papai já sabe disso, Janina? Alô, Virgínia? Não, Nina. Eu não tenho mais nada o que falar com você. Eu ter ajudado você no parto não quer dizer nada. Qualquer pessoa que eu visse na rua... Você tem que me ouvir, Virgínia. Eu tomei uma decisão. As suas decisões não me interessam. Nina. Simplesmente não me interessam. A Pombagira esteve aqui e me desafiou, moça. Você deveria ter pensado antes de prometer o que você prometeu para ela, moça. Eu não sabia o que eu estava fazendo. Eu não sabia. Eu estava sofrendo tanto, tanto, que eu achava que eu ia morrer. Cigana, me livra desse pacto. Você pode. Você tem forças. Vamos ver o que a Macarena responde, moça. Salamandras, salamandras elementais do fogo, que tragam do fundo da terra toda a sua força e energia. Salamandras, salamandras, fogo de Macarena. Me mostra o caminho, Macarena. Me mostra o caminho, Macarena. Estou vendo. Eu estou vendo. O que você está vendo? Um churi, um punhal. Um punhal, moça. Que esteve nas suas mãos e que você deu pra alguém. É esse punhal que vai cortar ou que vai deixar inteira a sua felicidade, moça. O punhal. O punhal. Já te foi dar um recuerdo que uma gitana me deu. Ella también se llamaba Carmen. O punhal do marinheiro. Aonde está esse punhal, Carmen? Eu dei. Leva isso de lembrança de mim. Foi o marinheiro que me deu. Ele disse que se parecia comigo. Levo com você.
Você é a única pessoa nesse mundo que eu sei que jamais me faria nenhum mal. É teu. Eu dei pra ele. A Macarena responde, moça, que o mal está nesse punhal. Ele que corta ou vai deixar inteira a sua felicidade, moça. A Macarena responde que eu posso destruir o pacto com a Pombagira, mas me traga esse punhal de volta, moça. Me traga esse punhal e eu vou desmanchar esse maldito pacto que você fez com a Pombagira, moça. Tava sonhando, é? É. Eu tava sonhando com uma coisa que eu tenho que fazer quando eu sair daqui. Pois faça igualzinho que o sonho mandou. Estou com pressentimento. O que é isso, Camilo? Uma coisa ruim, uma sensação ruim. É por causa dessa mulher, né? Ô, Camilo, você nunca teve pressentimento de coisa nenhuma, por nada. Sabe o que é? Essa mulher perturbou demais a tua vida. Ela tá atrapalhando uma corrida de Stock Car. É, cara. Ela tá fazendo você ficar sem cabeça pra uma prova de Stock Car. Ai, Beira. É isso mesmo, Camilo. Olha só como é que ela te botou. Olha só o teu estado. Camilo, você é um dos pilotos mais cotados pro campeonato desse ano. Assim não vai dar não, meu irmão. Nessa tensão toda aí não vai dar não. Que pena. Eu não sou a pessoa mais parecida com a máquina que você conhece. Eu não tenho a precisão de uma máquina. Que pena. Eu também acho. O que é que está acontecendo, Camilo? A minha vida. O que está acontecendo comigo é a minha vida. Eu estou correndo. Eu tô acelerando, freando. Eu tô fazendo curva fechada. Eu tô ultrapassando, fazendo bom, criando diferença. A minha vida. É isso. A vida. Estou indo embora, Virgínia. Eu não tenho nada com isso, Nina. Saia da minha casa, saia da minha vida. Eu estou deixando o César, estou deixando o Rio, estou indo embora. Virgínia, se o tempo pudesse voltar, eu não teria feito outra vez tudo o que fiz. Eu teria segurado, teria aguentado. Eu nunca quis o seu mal. Eu só quis ser feliz. O seu arrependimento não conserta mais nada.
O que você tinha que quebrar, você já quebrou. O que mais você quer que eu faça, Virgínia? Eu estou deixando o César. Estou desistindo dele, estou indo embora. O que mais você quer? Eu me arrependo. Me arrependo muito. Não por ele, não. César foi o único homem que eu quis na minha vida. Mas eu me arrependo. Por você. Não queira bancar a boazinha, a altruísta. Você não é nada disso. Você nunca foi isso, Nina. Virgínia. Você tá aí com medo. Você tá com medo de ficar sozinha. Eu já te deixei. Você tá com medo que ele te deixe também. E que você fique sozinha com seu filho. É isso? Tenho, sim. Tenho. Tenho medo, tenho culpa. Eu vivo me atormentando, Virgínia. Fico achando que nada vai poder dar certo na minha vida porque eu não mereço que dê. Porque eu sei, essa relação foi feita em cima dos seus pedaços. Eu sei que vou perder, eu sei que vou. Então, antes que ele vá embora, eu vou. Antes que ele corte, corto eu. Assim dói menos. Não me interessa a sua dor, a sua culpa. O seu arrependimento não me interessa. Vai embora, Nina. Você não me interessa. Vai embora. Virgínia, eu estou reconhecendo. Eu sei que errei. Mas não esqueça que foi você que jogou o César em cima de mim. Eu queria fugir, você não deixava. Para! Eu não quero ouvir mais nada. Para! Você não quer, mas você vai ouvir. Porque você é tão responsável quanto eu. Ou mais. Nina, você era minha irmã. Você era minha irmã. É, mas era mulher também. Ele era homem. E você mesmo não sabendo de nada, você não podia ter feito o que fez. Chega. Virgínia. Chega! Você é minha vítima. Tanto quanto eu sou sua vítima. Vai embora, Nina. Talvez um dia você possa olhar mais fundo em você, entender o que eu fiz. Que tem uma pedra branca, assim no cabo. Você vai achar ele dentro da gaveta da mesa, lá no barraco. O que você quer com o punhal? Eu preciso ter ele, Micaela. Eu preciso dele na minha mão. Traz pra mim. Traz. José. Traz pra mim, Micaela. Eu preciso dele. Traz. A Macarena responde, moça, que o mal está nesse punhal. Ele que corta ou vai deixar inteira a sua felicidade, moça. A Macarena responde que eu posso destruir o pacto com a Pombagira. Mas me traga esse punhal de volta, moça. Me traga esse punhal e eu vou desmanchar esse maldito pacto que você fez com a Pombagira, moça. Camilo. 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 Eu não quero que aconteça nada com você, nada. Onde é que você estava? Eu te amo. Olha que você não me esperou ontem. Eu disse que ia com você. Eu te amo, Camilo, eu te amo. Trouxe?
pensando em quê? Isso aqui é... é pra uma coisa aí. Bom, eu vou andando, eu... quero falar com o Saboia e ver como é que estão as coisas. Tchau. Tchau. César. Vai, vai. Te amo. Thank you.
quer nem me ver, Hélio. Nem olhar pra minha cara. E agora, hein? Agora, não sei, né? O que, que eu posso fazer? Não quer, não quer. A gente casa sem ela. O que eu não posso é obrigar ela a ir no casamento, né? Não posso. Agora, o que eu também não posso é... estragar minha felicidade, né? Você sabia que já tá tudo em cima? A Esther tá me ajudando. Ela arranjou um vestido de noiva tão bonito pra mim. Casa, você vai ficar tão bonitinha de noiva. Mesmo que ele fosse um perdido, mas as pessoas mudam, Dona Isaltina. Pau que nasce torto, até a cinza é torta. Não tem jeito, viu? Morre torto. Ah, mas não é mesmo. Não é mesmo. Esse adágio aí já era. Se a senhora soubesse que era minha vida antes de Cristo entrar, meu Deus, que podridão que era minha vida. Fazia tanta loucura, tanta miséria. A senhora sabe que às vezes nem acredito que era eu mesmo que fazia aquilo tudo. Mas você se converteu, minha filha. Você se converteu. É muito diferente, viu? Porque quando a pessoa não quer, nem Deus pode ajudar. Nem Deus. É. Mas assim como Deus me alcançou, que teve misericórdia de mim, me salvou, ele pode também ter a graça dele se manifestar na vida do Hélio. Isso é natural. Se bem que eu acho que o Helinho não é um rapaz tão mal assim, dona, até pelo contrário, dona Isaltina, acho que é um rapaz maravilhoso. Ai, meu Deus, não sei como essa menina me dá um desgosto desse. Não sei como ela foi me dar esse desgosto, viu? Vamos fazer o casamento da sua filhinha, dona Isaltina. Eu não. Eu não vou me enfeitar, não vou fazer festa, viu? Pra festejar a desgraça de filho meu, viu? Não vou mesmo. Mas ela vai se arrepender, viu, Esther? Ela há de se arrepender de fazer uma coisa dessas comigo, viu? Ai, meu Deus, eu tô tão nervosa. Ai, essa é pra moça, dona Pilar. Ah, depois eu compro outra. Ai, calma, calma. A senhora vai adorar a pombagira. Ai, eu já comprei até a rosa. Olha, que linda. Ai, não, dona Pilar. Não. Pombagira gosta de rosa vermelha, assim clarinha não. Ah, mas essa é tão linda, tão delicada. Ai, leva a vermelha. Ela gosta de coisa forte, assim, coisa que apareça. Nunca minha gente compra, você veste não. É. Ai, meu Deus, será que ela vai me atender? Olha, se ela disser que dá, a senhora pode escrever que ela dá mesmo. A senhora já sabe o que vai pedir, dona Pilar. É uma vergonha. É uma cinte. Seu Ari, eu não ouvi chegar ontem, não. Eu não cheguei, doutor Costa. Estou chegando agora. O quê? Entrei ontem às 11 horas da noite numa fila do INPS. Estou voltando agora às 11 horas da manhã. Nossa. Sem ser atendido. Que desrespeito. Um bando de aposentados ali na calçada. A noite inteira naquela calçada como se fôssemos mendigos. É assim que eles nos tratam. A gente trabalha a vida inteira. Entrega toda a vida no trabalho para eles nos tratarem como indigentes. É gente velha, muitos até doentes, que vem de longe para atender exigências do INPS. E muitos, isso que é o mais grave, vem pedir, pelo amor de Deus, a revisão das suas aposentadorias, que foram diminuindo com o correr dos anos, de uma maneira cruel, desumana. Pois bem, a gente tem que entrar numa fila durante a madrugada para ser atendido no outro dia, às 8 horas da manhã, quando abre o posto. Quando abre o posto, vem um guarda e distribui só 50 centes. Os outros 100 ou 200 que sobraram, como eu, que voltem outro dia. Que desumanidade! Eles alegam que a falta de funcionários. Doutor Costa, neste país, quem vive de aposentadoria não vive. Nós temos que denunciar isso. Temos que denunciar.
Vamos escrever cartas para os jornais. Eu vou escrever cartas alertando as chamadas autoridades competentes. Eu vou denunciar. Chega! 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 Vargas, chega! Eu não aguento mais! Você está insuportável, Pimentel! Eu não aguento mais você me controlando o dia todo, você controlando o tamanho da minha saia, o tamanho do meu decote! Eu não aguento mais! Chega! Desculpe, doutor Costa. Semiramis, você chorou durante 20 anos por mim, pela minha ausência. E agora que eu volto, você diz que não me aguenta mais? Como é isso? Você virou um monstro! Um monstro! Eu sempre fui assim. Todos aqui nessa casa sabem disso. É ou não é, Ari? Você é um monstro! Um monstro, meu bem! Onde é que você vai? Comprar cigarro. Eu vou comprar cigarro. Vocês enlouqueceram. Eu também. É, Semiramis! Seu Arinho, o senhor fuma? Nem ela. O Ciro? Nina! Preciso de um tempo para saber o que eu quero. Por favor, não me procure. Posso entrar aí por quê? Ordem de quem? Minha. Micaela, eu só vim buscar uma coisa minha que tá aí com José. Aqui você não entra. É um punhal, Micaela. É o meu punhal. É um punhal que tem uma pedra branca assim no cabo. Eu preciso desse punhal, Micaela. Eu quero esse punhal. Eu só quero esse punhal. É só isso.